A batata doce, ela é a solução para quem tem problema de refluxo, azia, queimação, gastrite. Ah, mas eu tenho feridas no estômago. Batata doce. Mas eu tenho muita acidez estomacal. Batata doce. Mas a minha parede do estômago tá... Batata doce. Batata E doce. ela é bem fácil de achar, né? Bom, puxa vida, em qualquer quitanda, supermercado, feira livre, tem batata doce. Aquela que é rosada por fora, branquinha por dentro, aquela normal, comum. Pode ser a branca, pode ser a rosada, não tem problema. Até a roxa serve. A batata doce é impressionantemente um medicamento 1.000 vezes melhor do que o omeprazol. Ela é rica em flavonoides, que são anti-inflamatórios, que estimulam a cicatrização da parede do estômago. O poder cicatrizante da batata doce é absurdo. Uma pessoa que tem uma ferida, por exemplo, que não difícil de cicatrizar, pode fazer emplastros de batata doce. Rala a batata doce bem raladinha, coloca em cima da ferida, enfaixa, deixa lá por mais ou menos 30 minutos, 40 minutos, depois tira, limpa a área. E a batata doce, nesse caso, vai fazer um processo de cicatrização. E ela faz isso na parede do seu estômago. E o número de pessoas que abandonou o omeprazol depois de 20 anos para usar batata doce é impressionante. Pessoas que conseguiram resultados incríveis.